Seen you from afar, you was talking sideways. If you want to start, já foi. Ei, então como é que foi? Eu matei o sniper, deu razão ao sniper, estão ali dentro da carrinha. Tira do chão, dá res. Vai dar res a eles. Estou a matar no 1. You was talking sideways. If you want to start.